Sejam muito bem-vindos a mais um episódio do Entrevistas. Hoje temos aqui connosco o meu tatuador e vamos alongar um bocado essa conversa e tentar descobrir um bocado mais sobre ele. Diz-me assim, eu tenho que olhar para ti, né? Para ali. Como quiser. Está aqui, está bem. Pá, Daniel, apresenta-te aí, diz qualquer coisa. Ah, eu é que tenho que me apresentar? Ok, posso ser as neiras aqui? Pode, já à vontade. Metes os pis? Não. Ah, não, ok. É para onde? É para ti ou para a câmara? Se queres falar para mim, falas para mim. Ok, pronto, sou Daniel, sou tatuador, 23 anos. Eu não sei se tu viste os primeiros vídeos. Vi alguns. Viste alguns? Eu introduzi aqui um jogo no início do vídeo que é para quebrar o gelo. Mas vamos fazer aqui a melhor careta e vamos fazer aqui o jogo do sério, mas a fazer sons à vez. Ok. Só para quebrar o gelo, depois a gente começa a nossa conversa. Tá, eu deixo o convidado começar e depois eu tento. Esta é minha. Ok, ok. Quem é que tu achas que leva? Estás-me a perguntar a mim? Eu não vi a minha careta. Faz sentido. Vamos do 0 a 0 e vamos agora para o jogo do sério. 1, 2, 3. Acabou o fim da plateia. E não vais peidar, mano. Ele dançou, mano. Eu acho que isto já foi. Isto foi. Pronto, está bem. Foda-se. É isto, a ganhar nos meus jogos. Como assim? Tu agora? Agora sim vou-te apresentar um bocado. Ah, estava a ver. Aqui está o Daniel. O Daniel já fez uns gigs como modelo, daquilo que eu sei. Já foi designer gráfico. Às vezes anda pelo TikTok. E agora decidiu ser tatuador. Para quando uma profissão como deve ser? Eu já tive. Agora olha, agora é só negócio. Daquilo que eu sei, daquilo que tu me contaste, não sei se é mentira ou não, eu e a minha namorada fomos os teus primeiros clientes fora do núcleo da família. Eu acho que sim, acho que foram, é. Nota-se uma beca para estas tatuagens de merda. Nota-se, é verdade. Mas diz-me lá, como é que ganhaste o gosto, como é que começaste? Eu sempre curti tatuagens, eu era daqueles putos que pá, aí com 5, 6, 7 anos andava sempre cravado tatuagens de bulical e das batatas fritas e essas merdas. No 10º ano, quando foi para seguir o que é que eu queria ser e tudo mais, pronto. Yeah. Descartei completamente a cena das tatuagens porque pensei, pá, isso não é uma profissão a sério. Fui estúpido. Então fui tirar design gráfico com o intuito de acabar o secundário e ter trabalho e não precisar de ir para uma faculdade. Tive ideias de ir para a faculdade, tive um ano a estudar para ir para a faculdade enquanto trabalhava, não entrei na faculdade por uma décima. Ah. Então eu fiquei tipo, isto é o destino. O que é que tu disseste? Hã? O que é que tu disseste? Eu disse por uma décima. E pá, e olha, estive a trabalhar como designer gráfico, veio a pandemia. Eu já cresci do sítio onde estava a trabalhar antes, porque não gostava. E eu pensei, pá, olha, tenho que mudar de área. Foi aí que eu pensei, olha, vou começar a tatuar. Tinha um amigo meu que na altura é tatuador. E disse-me, pá, devias começar a tatuar e não sei o quê. Mandei vir o material, comecei a experimentar em casa, a brincar numa brincadeira. E é isso. E para desenhar sempre tiveste? Quando era putinha, depois parei de desenhar. Hoje em dia vê-se nas tatuagens, não é? Não, vê-se. Não posso tirar o mérito agora, foi o que fez esta aqui. Não sei se está a apanhar bem aí. Foi o que fez esta aqui, microrealismo. Mano, diz-me lá, tu sendo tatuador, qual é que é o teu estilo de tatuagens? Podes comparar se calhar ao estilo que tu gostas em ti e ao estilo que tu gostas de fazer? É pá, olha, eu gosto de alguns estilos diferentes e gosto tanto de ter no meu corpo como fazer. Gosto bastante de microrealismo. Não gosto daquelas que são tatuagens realistas em que tu preenches mesmo tudo, tem sombra, tem tudo e preenches completamente o corpo e a pele. Não, eu gosto de ter espaços brancos na pele. Chama-se patchwork, ou seja, eu gosto de espalhar as tatuagens como se fossem emblemas. E nisso gosto de misturar vários estilos. Gosto bastante de fazer fine line. Das primeiras pessoas que eu tatuei foi a minha namorada e ela gosta muito fine line, as raparigas hoje em dia querem mais em fine line. E foi uma técnica que eu... O que é que foi, mano? Jéssica! Também gosto bastante de old school, não faço muitas tatuagens do género porque não há muita gente a pedir. Misturar um pouco de tudo. Há artistas que eu sigo que o que eu gosto neles é que eles fazem isso. Eles conseguem misturar um pouco de tudo, mas tu olhas para as tatuagens e vês que tem lá a assinatura deles. Vês que tem lá o estilo deles. É isso que procuras também. É exatamente. É ter um traço que as pessoas consigam identificar. Para mim pegava-me já na conversa, que safo. Acho que era fixe tu dares uma insight, tipo, do teu ponto de vista, se houver alguém curioso para começar ou começou e está meio perdido. A tatuar? Não, cortar cabelos. Daí o teu ponto de vista de como começar ou fazer no início? A melhor cena é procurar um professor ou um mentor. Desculpa, diz-me. A melhor cena é procurar um mentor, é seres um aprendiz. O que é que eu acho que acontece é... Imagina, aquele tatuador que tu adoras o trabalho, muitas das vezes pode não ter disponibilidade para ter um aprendiz,
pode não ser a cena dele, podes sempre aprender por ti próprio, foi aquilo que eu fiz, não é aquilo que eu aconselho às pessoas. Agora, se o fizeres, ou tens amigos muito corajosos, ou compras muita pele de porco... Não, mas é pá, tens de ter muito cuidado, imagina, eu tive para aí 6 meses até tatuar realmente a pele de alguém, e foi a minha, ou seja, se eu fizesse merda nem mim. Não fiz merda, por acaso, depois tatuou a minha namorada, e fiz merda, por acaso, mas... É isto, queres acrescentar alguma cena tipo, da tua profissão? Queres acrescentar alguma coisa que achas que não tenhas dito? É pá, olha... Já, vamos para os jogos. Só a casa de banho. Olha, eu não vou desligar o microfone! Acontece, aqui o estudo é muito profissional. Pá, sendo que já falámos um bocadinho sobre... Assim, nos parâmetros gerais já falámos um bocadinho sobre tudo. Uhum. Agora vou fazer o típico jogo que eu também fiz na primeira temporada, que é o Contesta. Vou estar aqui 5 perguntas e tu vais-me ser honesto e vais-me responder rapidamente àquilo que tu achas que seria a tua resposta mais sincera. Ok. Preferias tatuar a sola do pé de um gajo com cócegas ou a picha de alguém? Aí, a sola do pé, mano. A picha tem que estar tesa. Para tatuar? Aí, eu não acredito. E tipo, se eu não conseguisse, tinhas que ajudar, né? Só Francisco, calma aí! Circuncisado é mais barato. Preferias tatuar um emoji na cara ou um símbolo nazi numa parte escondida? É emoji na cara. Ficavas tipo aqui com o emoji do cocó, uma merda assim? Não, eu escolhi o emoji. Tu não disseste que era o emoji, sim. Que emoji é que fizeste na cara? Um raio. Um raio? Um raiozinho, yeah. Boa da azeiteira. Preferias fazer uma tatuagem tribal ou ficar sem um dedo do pé? Isso é porque eu sei que tu adoras. Pé. Pá, vamos para o do meio. Ficava esquisito, ficava tipo assim. O pé ficava com um diastema. É pá, se a tribal fosse pequena, fazia a tribal. Ser tatuador assim de uma personalidade famosa, mas não assim tanto, que nunca te fizesse publicidade, ou tatuar uma vez e uma só vez um mega astro dos média que te desse um shout-out no stories? Imagina, eu curtia mais da pessoa que voltasse mais vezes, porque eu acabo por criar uma ligação com os meus clientes. Pá, como a sociedade está hoje em dia montada para ter sucesso, principalmente as redes sociais, se calhar preferia o astro. Sempre que fosses encostar a agulha na pele de alguém, mijavas-te um bocadinho? Ou nunca mais tatuar uma linha direita? Nunca mais conseguir tatuar uma linha direita? E aí, tatuava de fralda, meu. Sim, eu e uma luz, não sei. Preferias? Vamos considerar... Epá, não sei que tatuagem que é, nem sei o tempo que as tatuagens demoram, não tenho isso de cabeça aqui. Mas a fingir que vais fazer uma tatuagem de 2 horas. Preferias tatuar a vagina da tua mãe? Ou a picha do teu pai? Ei, mano, tu não vais fazer essa pergunta. Ei, com caras. Não vou responder, mano. Isso é muito a mal. Não, não consigo responder isso. Tipo, a vagina da tua mãe, mesmo que tu não te lembras, já a viste, mano. Não consegues responder. Não consigo, eu não consigo. Tá fixe. Pá, por mim está feito. Mano, obrigado pelo teu tempinho, por vir cá. Obrigado pelo convite. Dizem as tuas redes sociais. Brindas e não bebes? Ah, desculpa. Dizem as tuas redes sociais, onde é que o pessoal te pode encontrar? Quer dizer, ao contrário, é daqui, né? Como é que é? Se calhar nem vou pôr, mano. Vais. Eu estou a dizer para pôr e tu vais pôr. Tu vais respeitar o meu pedido, não vais? Vou. Pronto. Arroba do Dedax Tatu. É isso. No TikTok e no Instagram. Basta. Pá, mano, outra vez, muito obrigado por teres vindo aqui dar um tempinho da tua vida, do teu dia. Obrigado. Talvez aqui responder umas perguntas de merda. Estamos juntos. É só isto. Está feito. Então é isto. A gente vê-se na próxima entrevista e por este está arrumado.